Item de número 6, processo 48.500.0023.08.2016.51. Trata-se de recurso administrativo interposto pela Companhia Energética do Ceará, Coelce, em face do auto de infração número 3 de 2014, lavrado pela Agência Reguladora de Serviços Públicos Delegados do Estado do Ceará, Arce, que aplicou penalidade de multa e advertência em decorrência de fiscalização comercial. Relator, diretor Revivaldo dos Santos, a pedido de sustentação oral no período de 22 e 24 de março de 2010, a Ase realizou fiscalização na Coelce com o objetivo de avaliar os aspectos comerciais da prestação do serviço público de distribuição de energia elétrica e como resultado emitiu o relatório de fiscalização o 03 de 2014, contendo 28 não conformidades e 3 determinações. Após a análise da manifestação da distribuidora, a se entendeu que remanesceram as não conformidades N1 a N14, N16, N17, N26 a N28, motivo pelo qual lavrou uma auto infração, o de número 03 de 2014, aplicando uma multa de 3 milhões eh, e também advertência. A COEL se interpôs recurso à decisão em sede de primeira instância administrativa. A distribuidora não recorreu das não conformidades N3, N10, N13, N16, N17 e N26. Em juízo de reconsideração, a Arce resolveu acatar, em parte, os argumentos apresentados pela autuada, reconsiderou a abrangência da não conformidade N7 e cancelou a multa da não conformidade N6, reduzindo a multa para 3 13 milhões. Ato contínuo, o Conselho de Administração da diretora da, diretor da Arce decidiu por agravar a multa da não conformidade n28 com a revisão da sua dosimetria, aumentando o total da multa estipulada da ordem de 15,5 milhões. Em 25 de abril de 2016, por meio do ofício C055/2016, o referido processo foi recepcionado na Anel para apreciação em segunda instância. Em 2 de maio de 2016, mediante sorteio, o processo foi distribuído. Tendo sido encaminhado nesta mesma data à SFE para manifestação quanto ao mérito do processo. Em 6 de setembro de 2015, mediante a nota técnica 157 a de 2016, a SFE concluiu a análise do processo, manifestando-se pela manutenção das não conformidades N1, N2, N3, N4, N5, N7, N8, N9, N13, N14, N26, N27 e N28. Revisão da dosimetria das não conformidades N10, N11, N12, N16 e N17, alterando o valor da penalidade aplicada pelo auto de 03 da ASCE para 15,4 milhões. Em 20 de setembro de 2016, minha assessoria solicitou à Procuradoria Federal, junto ao ANEL, manifestação sobre as alegações da recorrente. Em 5 de dezembro de 2016, por meio despacho PF0-0. Eh, 561 2016, a Procuradoria opinou por afastar a não conformidade N28 e ratificar o entendimento manifestado pela SFE em relação às demais não conformidades, de acordo com os termos da nota técnica 157 da SFE. É o relatório. Convido o senhor Emerson Caçador Rubim, representante da COELS, para fazer uso da palavra. Muito obrigado. Mais uma vez, bom dia a todos. É, agradecer essa oportunidade da gente poder esclarecer é, mais alguns temas desse desse processo, agradecer também ao diretor relator pela atenção que dispensou é, no atendimento de, desse trabalho. É, queremos comentar aqui, na verdade, são uh, três pontos. E aqui está o resumo das das não conformidades é, que restaram em discussão, como já comentado. É, o primeiro deles é a questão é, da não conformidade N28, e ela se tratava é, justamente é, de uma relação entre, entre empresas, na, na, venda, na, na venda por uma empresa é, terceira de seguros, no qual havia correlação com a Coelho, na verdade, para a cessão de espaço físico nas lojas e é, o contrato de arrecadação em conta. Né? Todos esses contratos, devidamente é, anuídos e, e, e aprovados pela ANEL e a, a, a validação da ACI, que foi já afastada pela Procuradoria, de que a se estaria vendendo seguros. Na verdade, é, como bem demonstrado, não é isso que estava acontecendo. E entendemos que esse tema já está, já está é, ultrapassado e vencido e finalmente esclarecido. É, o segundo tema é, que a gente estava tratando aqui é do tema das novas ligações é, na ano Ceará é, que já foi inclusive processo de em fiscalizações de anos anteriores já tem um, um plano é, já que acordado apresentado também à Anel é, referente ao cumprimento e é, mitigação de todo o passivo dessas obras que estavam atrasadas. De fato, esse plano está sendo concluído, está sendo cumprido perfeitamente. Ou seja, os prazos, os marcos estabelecidos até dezembro de 2016 é, estão plenamente cumpridos e todo o passivo de obras é, será, é, conforme acordado até junho de 2017, eles serão é, devidamente é, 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 cumpridos e entregues aos consumidores. O que nós estamos pleiteando aqui nesse tema é uma uma avaliação é, justamente em função de que o tema já já está encaminhado, as soluções já estão já estão consideradas. Ele é um processo adicional em relação uh, aos anos anteriores, é, mas ainda com uma penalidade bastante pesada, porque a soma dessa penalidade específica desse ano está ainda na casa de 7 milhões de reais, é, um tema que a gente entende que também está no caminho da solução. Por último, e é o nosso ver ainda um tema que merece talvez uma reflexão um pouco mais profunda, é o tema é, que nós chamamos é, na empresa de callback. Na verdade, era uma inovação que a gente estava implantando no sistema de, de teleatendimento com vistas, obviamente, à redução de custos é, do serviço e que poderia, ao longo do tempo, se, é, é, se desdobrar também em reduções tarifárias, uma vez que a metodologia de definição de custos regulatórios define-se a partir do benchmark de distribuidoras. Então, aqui é, no caso no caso do Ceará, o que é que esse sistema e Inclusive, um processo que a gente discutiu, de certa forma, previamente com o Anel, justamente para a gente tentar é, dirimir possíveis rusgas e problemas de, de entendimento nesse processo, é, porque também não queríamos, obviamente, ir com algo tão novo e, e ter imensos problemas é, nessa, nessa relação. O que, que ele significa, no fim das contas? A gente fez um processo em que o consumidor liga para a central, a central, a URA, já responde, olha, você está ligando um celular, e pergunta, caso deseje que a gente retorne a ligação, tem uma opção tal, se não, não quiser, quiser continuar o atendimento, continua o atendimento, é só aguardar. É, quando o cliente opta por receber de volta a ligação, ele, ele é, desliga, e aí em até 10 segundos o sistema retorna a ligação para o consumidor, quando ele atende, ele entra de novo no, no processo de normal da URA. Se caso ele não atende, o sistema ainda tenta cinco tentativas para fazer com que tentar retornar a, a, a comunicação. Caso essas cinco tentativas deem falha, ele recebe um SMS para poder retornar a ligação para a concessionária e aí nesse caso já nem entra mais no, na opção do callback, ele já entra direto no, no sistema de atendimento. Bom, isso é o sistema conforme a gente implantou depois de várias discussões, inclusive com a Nel. É, o que, que entendeu a Arce quando viu isso daí? Ela entendeu que aquela primeira, aquela primeira informação para o consumidor, dizendo que ele poderia ou não ser atendido pelo sistema de callback, seria uma opção da elencadas e estaria em desacordo com a norma que exigia que a primeira opção teria, teria que ser é, ele informar que era falta de luz, falta de energia e por isso deveria ter um atendimento é, imediato. Então, é, é, isso a gente fez várias interações para demonstrar que a nosso ver, de fato, não era um serviço entre os elencáveis a serem atendidos pelo consumidor, somente uma forma de, do atendimento daquela questão. É, fizemos diversas interações com a área técnica, inclusive com a própria Arce. É, um, é algo piloto, ou seja, não era. Temos visto algumas já algumas iniciativas bastante semelhantes, mas naquele momento não era algo que estava, estava sendo estava presente na, no tratamento das distribuidoras. Um tema piloto, no fim das contas, porque não deixa de ser uma inovação. Na busca de, de, de mais eficiência nesse processo. E o que a gente está tá pedindo aqui seria, de fato, uma reavaliação é, é, desse tema específico, do, da questão do callback. É, temos, de fato, a convicção de que é, não infringe a norma. É, entretanto, ainda que tivéssemos, ou ainda que isso essa seja uma questão a ser mais aprofundada é a verificação de que aqui de fato há uma questão de, de não dolo né e por isso até é, uma seria cabível uma conversão em advertência nesse tema do callback é, primeiro porque estariam aí presentes as condições de, é, de não penalização anterior pela inovação e assim também como tem pequeno potencial ofensivo. Então, é, é algo que, dentro da do espírito da, da inovação na distribuição e, e não foi, e repito, é, não foi feito de modo atropelado, nem a revelia. É algo que teve, inclusive, interações aqui na agência. É, não não se foi aprovado um mecanismo, não estou dizendo isso. De fato, não houve uma como uma, uma aprovação prévia, então não pode funcionar, não é, não é isso. Mas é, também não houve aqui nenhuma ação da companhia no sentido de afrontar a regulamentação ou de descumpri-la. Então, é, para o que temos que expor é esse tema. Agradeço mais uma vez um bom dia a todos. Obrigado, Procuradoria. Então, Trata-se de processo punitivo. Instaurado por Agência Estadual Conveniada, decorrente de fiscalização comercial da distribuidora no ano de 2014. A Procuradoria analisou o processo por meio do parecer 561 de 2016, tendo atestado a regularidade da imposição da penalidade, que observou os princípios do contraditório, ampla defesa e da motivação. Todavia, apenas em relação à não conformidade N-28, a Procuradoria recomendou seu cancelamento. Uma vez que não ficou demonstrada a contrariedade da conduta da distribuidora às normas setoriais. De fato, em um primeiro momento, a agência estadual considerou que a distribuidora estaria exercendo atividades estranhas ao objeto da concessão, consistente na comercialização de planos de seguro, tratamento odontológico e venda de padrão de entrada de energia elétrica por meio de outras empresas. No entanto, no curso do processo. Foi apurado que a distribuidora não estava comercializando tais produtos, mas apenas firmou contrato de locação com terceiros, os quais eram os únicos responsáveis pela comercialização dos produtos. Assim, não há ilícito regulatório, uma vez que a Resolução 581 de 2013 permite o aluguel ou a cessão onerosa de imóveis e espaços físicos da distribuidora. Portanto, embora a comercialização de planos de seguro de vida ou de tratamento odontológico não configurem atividade acessória, não podendo ser prestado pela distribuidora, certo é que não há vedação regulatória para que a distribuidora alugue espaços físicos para empresas que comercializem tais produtos. E com relação à N27, como o próprio representante da empresa sustentou, trata-se então de um projeto piloto que, no entender da agência estadual e da própria procuradoria, contraria sim a norma, porque a 414 é clara em dizer que, em caso de direcionamento de chamadas com uso de menu opções, a opção de urgência e emergência deve ser a primeira opção com tempo máximo para notificação ao solicitante de 10 segundos após a recepção de chamada. Então, embora esse projeto possa trazer eventuais impactos positivos, inclusive em relação ao modelo de estado tarifária, ele não é contemplado na, na norma atual. A Procuradoria reitera o parecer 561. Opinando pelo conhecimento e parcial provimento do recurso, para que seja afastada apenas a não conformidade N28, mantendo-se no mais o auto de infração. É, merece conhecimento o recurso administrativo interposto pela COELS contra o auto de infração 03-2013, é, pois, enquanto se presentem os altos os critérios de admissibilidade estabelecidos na resolução 63-2004, a penalidade aplicada decorreu da violação de normas setoriais relativa ao atendimento. E serviços prestados aos consumidores identificadas durante a fiscalização relativa aos aspectos comerciais da prestação de serviço público, de distribuição de energia elétrica, isso referente ao ano 2010. O quadro 1 detalha as, as não conformidades mantidas no auto após juízo e reconsideração pela ASCII. Então, no quadro 1, nós temos eh, as não conformidades, que vai de 1 a 28, uma tipificação da irregularidade, o enquadramento, o grupo, a dosimetria e a penalidade aplicada ou multa ou advertência o total de multa que já foi citado corresponde a 15,5 milhões é, eu vou agora fazer uma, um relato de todas as não conformidades com a posição da não conformidade a contestação da é, Coelce e a visão da área da própria ACE depois a visão da SFA e, e, finalmente, a visão da Procuradoria. Por meio da nota técnica 157 de 2016, foram avaliados pela SFE: primeiro, se as não conformidades apontadas se adequavam à regularidade constatada pela ação fiscalizadora. Segundo, se essas não conformidades foram corretamente enquadradas na resolução 63. Terceiro, se a dosimetria utilizada foi coerente, satisfatoriamente justificada e atendeu às práticas estabelecidas pela SFE. E, quarto, se a concessionária apresentou argumentos técnicos que justificassem a descaracterização das não conformidades ou modificações das sanções impostas. É, pelo que nós observamos aqui na sustentação oral, são dois itens é, específicos, né? o item 27 e o item 28. Os demais itens é, não foram é, identificados, é, as justificativas foram apresentadas e algumas delas não foram atendidas, não foram aceitas. E outras a própria concessionária justificou. Então, se me permite, eu vou direto para o 27, porque é um relato longo de todos eles, e todos eles nós estamos é, justificando, concordando ou não concordando e mantendo. Quando nós vamos ao 27, que é, é o, o parágrafo o parágrafo é, de 71, né? é, a não conformidade N27 decorreu da constatação que a COEL -se não, a não oferecer. Prioritariamente, a primeira opção ao usuário que efetua a ligação a partir de telefone móvel, a opção de urgência barra emergência, a Coelho está descumprindo o disposto no artigo 186 do parágrafo 1 da Resolução Normativa 414. A qual se informou que a determinação de adaptação da tecnologia callback aos parâmetros mínimos fixados pela Resolução Normativa Anel 414 de 2010 foi cumprida, tendo sido suspensa a sua utilização do dia 13 de junho de 2014 até que a concessionária possa apresentá-lo em conformidade com a citada resolução da Anel. A ASE rebateu a alegação da recorrente, informando que a própria Coelse, ao suspender o callback, acabou por admitir a infringência ao disposto no artigo 186 do parágrafo 1 da resolução 414. Assim, a se manteve a não conformidade N27 no que concorda a SFE. Por outro lado, a SFE concluiu ainda que a conduta foi enquadrada corretamente no artigo 6 do inciso 21 da resolução 63 e a sua dosimetria foi estabelecida de maneira coerente às práticas daquela superintendência, no que concorda. Com relação à N28, ela decorreu da constatação de que a coelce ao desenvolver atividades estranhas ao objeto da concessão, isso relativas à comercialização de plano de seguro em parceria com a empresa AN Brasil Comércio e Serviço SA, Prátio. A venda de padrão de entrada de energia elétrica através da empresa B e e também a venda de plano de tratamento odontológico pela empresa Odonto System, infringindo o parágrafo 5 do artigo 4 da lei 9074-95, na redação dada pela lei 10848, que está a pensada abaixo. Em sua petição, a Coelse argumentou que não desenvolve diretamente tais atividades. E que os citados contratos se restringem simplesmente à locação do espaço físico de suas dependências, as quais não interferem no atendimento aos usuários, de isso concedido. Informou ainda que tais empresas celebraram com a Coelhos os contratos de arrecadação e cessão de espaço e que, no caso da AN Brasil, os mesmos foram devidamente aprovados pela ANEL por meio do despacho 3.628, de 26 de novembro de 2010. Ressaltou ainda que as ações de fiscalização anteriores, isso ocorrido em 2011 e 2012, constatou-se que os contratos celebrados entre a COELS e a EN Brasil não estavam de acordo com o despacho 3.628-2010 da SFF, visto que a comercialização de seguros de vida não é atividade estritamente vinculada ao objeto da respectiva concessão. Em decisão de segunda instância, o Conselho Diretor da ASE acatou parcialmente. O argumento está recorrente e modificou o enquadramento da infração para o artigo 7, inciso 21 da resolução 63, tendo sido a COEOS intimada a apresentar alegações em razão do reformato impérios mas manteve a irregularidade. A SFE, por outro lado, observa que a cessão ou aluguel do espaço para o desenvolvimento das atividades de comercialização de padrão de entrada de energia elétrica enquadra-se na definição de atividade de acessória complementar. Pois está relacionada com a fruição do serviço público de distribuição de energia elétrica e que pode ser prestada tanto pela distribuidora como por terceiro. E, dessa forma, com base no artigo 3 da Resolução Normativa 581 de 2013, propõe acatar parcialmente o argumento da autuada, sem, todavia, alterar a dosimetria da pena. Indo mais além, em seu parecer, a Procuradoria, parecer de número 561 de 2016 a Procuradoria considera que, com o advento da Resolução 358 de 2013, foi derrogado o despacho 3628 de 2010, passando a partir de sua publicação, publicação essa que ocorreu em 11 de outubro de 2013, a dispor de forma diferente sobre locação onerosa de espaços de dependência da distribuidora, não mais existindo a vedação contida no despacho 3628 de 2010, e que a ASI utilizou para caracterizar como não conformidade a celebração de filhos de contrato. E, em razão disso, conclui que a ASI se equivocou ao interpretar a vergastada norma setorial A358-2013 e que atendeu a referida da federação do despacho 3.628. Continua a existir, opinando, portanto, pela desconstituição da não conformidade N28. E sobre a aplicação das dosimetrias dos valores das multas, a SFS se acosta à dosimetria aplicada pela ASCII. Para as não conformidades 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 9, desculpa, 13, 14, 26, 27, 28, todavia propõe revisar a dosimetria de pena das não conformidades 10, 11, 12, 16, 17, por terem sido utilizadas percentuais em alguns quesitos diferentes praticados pela CFE, principalmente na abrangência ou por não identificar vantagens oferidas pela empresa ou danos aos seus consumidores. Tendo em o exposto, acompanho o entendimento manifestado pela Procuradoria e, naquilo que for incontroverso, ratificar o entendimento manifestado pela SFRA Nova Técnica 157 é, para as demais não conformidades, o que consiste em afastar a não conformidade N28 e revisar as emitidas das não conformidades 10, 11, 12, 16 17, mantendo-se, no mais, o auto infração 03, lavrado pela AC. Em consequência, a multa fica reduzida para 10,5 milhões. E no quadro 2, nós apresentamos os valores que foram considerados, que é um resumo de todos os valores, as não conformidades, o que foi apresentado pela coordenação da Osimetria, uma reavaliação feita pela SFE e, no final, as penalidades, no qual nós propomos que fosse deliberado, que corresponde a 10,5 milhões. Diante do exposto que constam no processo 48.500.002308, barra 2016, 5.1, voto por conhecer e no mérito da provimento parcial ao recurso interposto pela COELCE em face do auto de infração 3 2014, lavrado pela ARS, alterar o valor da multa aplicada para 10,5 milhões, valor que deve ser atualizado nos termos da legislação aplicável, é o voto. Em discussão. Bem, é, essa questão do, do item da não conformidade 27, o callback aí, denominado callback, eu acho que na linha da, da fiscalização mais orientativa e preventiva, eu acho que vale a pena, aí não sei se a SFE, é, talvez em conjunto com a SMA, talvez é, sendo esse o entendimento, Emitir um documento para todas as concessionárias, porque eu tenho conhecimento, como foi mencionado na sustentação oral, que outros agentes têm é, modernizado, vamos dizer assim, entre aspas, os seus processos de relação com o consumidor, caminhando nessa mesma direção. Não tenho o, o detalhe se a primeira opção, que eu entendi que o ponto aqui que levou à aplicação da sanção foi que a primeira opção, aí a norma é clara, né? que tem que ser aquela que foi aqui mencionada. Né? Mas é. Enfim, para evitar que isso acabe é, se transformando numa prática de outros agentes sem ter assim consciência de que está, de alguma maneira, infringindo a norma, essa eu acho que é uma questão que aí a SFX que está aqui presente, interage lá com a SMA, ela deve ter informação. Quer dizer, o representante da empresa disse aqui que manteve interações com a ANEL, não, não conheço quais as áreas, o nível de profundidade dessas interações, porque, de fato, eu eu particularmente tenho conhecimento de uma empresa que está fazendo isso e eu acho que eu não estou dizendo no caso específico, mas o movimento me parece que é muito interessante de modernizar esse relacionamento com o consumidor e racionalizar o processo, né? inclusive na questão econômica financeira. Então, a, a, a minha sugestão seria nesse sentido. Eu acho que não precisa constar na decisão, mas é só aqui que estão acompanhando a reunião de interagir com as outras áreas a SFE, para é, fazer então essa orientação deixar isso claro de que isso não é permitido em sendo assim a interpretação da norma que a primeira opção tem que respeitar aquela uh, forma como está na, na resolução acho que é só essa a minha sugestão eu, eu até achei aqui a dosimetria bem pesada, mas <laughs> porque isso era uma coisa que tinha até uma dúvida, tinha uma interação, mas, enfim. Isso foi analisado tanto pela Arce de Reconstrução, na própria CFE e o próprio relator, eu é, acompanho também essa posição. Ok? Em votação. Eu voto com o relator. Também voto com o relator. Uhum. Também acompanho o relator. Também voto com o relator. Proclamo, então, que ele decidiu por um conhecer e, no mérito, dar provimento parcial ao recurso interposto pela é, Coelse em face do Auto 3-2014 lavrado pela Agência Reguladora de Serviço Público Delegado do Estado do Ceará, e alterar o valor da multa aplicado para 10 milhões e 43 Próximo item.